Nesta receita, o clássico quindim ganha o toque azedinho do maracujá e você ganha uma deliciosa desculpa para fazer uma pausa na rotina. Primeiro, misture os preferidos dos especialistas, sweet floco e leite de coco só coco. Agora, vamos para as gemas. Depois de peneirá-las, junta açúcar, manteiga e suco de maracujá. Traz a mistura de leite de coco e sweet floco para cá e mexe bem. Tá pronta a massa do quindim. Agora, unta as forminhas com manteiga, depois açúcar. É só espalhar a massa. Leva as forminhas para uma travessa e coloca água quente no fundo. O quindim vai assar em banho-maria. Só 25 minutinhos e tá pronto! Desenforma e saboreia sem pressa essa delícia dourada e cremosinha.